Porque, viu, a gente fala assim, a gente tem o museu, que é o pessoal esportivo, e sem a torcida também nada conseguiria, porque você estava lá torcendo com sucesso deles, né? Foi forte, porque tinha torcida. Ao vivo. Ao vivo, opa. Conseguiu ao vivo? Fala com o pessoal, hein? O Zanelito aqui foi um dos grandes doadores do Museu Esportivo. Temos até uma camisa aqui do SESC, né, da década de 80. Temos aqui da COFIPA. Ali já é do Custódio, da Soesma, do Custódio. Ali do Augusto. Ali do Dr. Adilson, que está aqui presente. Deixa eu receber uma carteirinha. Essa carteirinha de 1968, é válida até 68, até 68. Ela é antes. Ela é anterior a 68. E é do Valdecir José Gomes, que é o mundo. A Deus que é o nosso colaborador. E do lado aqui da lenda. A lenda chegou. Que ele filmasse também aquela jardineira, José Paulo, é a nossa alegria, porque você realiza um sonho nos colocando nos anais da história do esporte paranaense.
E o pouco que nós fizemos é muito pouquíssimo mesmo perante a sua grandeza em termos de amor pelo futebol, pelo esporte amador de Maringá. Muito obrigado. Doutor Deus, quer falar alguma coisa? Aproveita e fala alguma coisa para nós também. Bom, primeiro que eu nunca tinha visto essa carteirinha do meu irmão. Né? Não tinha visto. Nem sabia que ele era guerreiro. É, não sabia. E agora eu estava ali atrás olhando umas fotos e duas coisas que me emocionaram profundamente. Uma que meu pai, né, quantas vezes foi ver esse moço aqui jogar. Né? Lá no, na época que a gente colocava a laranja e enrolava lá. Pra, né? O seu Joaquim. Seu Joaquim. E a outra que eu vi a camisa ali agora do Grêmio de 1977, foi o último título, e eu estava comemorar na Rua das Flores, lá em Curitiba, também muito emocionante. Agora, eu acho que esse trabalho que você faz mantém a memória.